Te batizo de novo, em nome do Pai. De novo. Bel, tu é a madrinha. Chega perto, Bel. Tu é a madrinha. Tu é a madrinha. Deixa eu ver. Agora. Pensa que eu não tô levando. Pronto. Lá no Jordão, o Toninho fez desse jeito. Todo mundo tá caindo. A fila maior do mundo. Cuidado, a gente tá nas esquinas velhas. Tá me ardendo, meu Deus. Eduardo.